Imagina, você chega na escola de inglês e é um rato, professor. Gente, pra mim já deu. Tira uma apostila. Não tô dando. Vocês usaram algo que eu não tô sabendo. Hello, hello boys. Nice to meet you. Hello, boys. Não, não vou pro hospital, meu truta. E a rapaziada é beijoqueira, viu? Os Chiquititas é beijoqueira. Sério? Quando eu entrei lá... Atrás do... Quando eu entrei lá no SBT, os rapaziada Chiquititas, tudo envolvido. Tudo envolvido. Eu adoro, achei top, porque eu também era solteiro, falei, vamos se envolver. Já me envolvi com as... É sério, eu me envolvi com as Chiquititas. Olha. Mas mó da hora, porque a rapaziadinha era isso. Aí, tipo, aí um é 15 anos, outro é 12, outro é 13, outro é 14, aí tem uns mais novinhos, que aí fica no romancinho de novinho, com os novinhos. Ah, é top, pai. Trocando cartinha. Tipo, ah, é. Mano, e... Tipo, mano, academia de talentos. Você imagina os caras dentro do SBT. Braba, mano. Os caras dentro do SBT. De fuxiquinho, namorinho, tá ligado? Tipo, e eles devem, tipo, olha lá, ó, quem eu pegar é fulano. Não sei o que, eu pego com o outro. Não, e aí, tipo assim, essa idade ainda, 14 anos, sei lá, é tipo, verdade, desafio, né, pai? Nossa, é verdade. Jogo mais da hora já inventado por alguém, tá ligado? Porque é pretexto isso aí, assim, pra beijar os verdade, pô, verdade, desafio. Desafio, você beijar ele agora, vai, anda. E isso os moleques já sabem tudo, ó. Se for desafio, eu quero dar um beijo nela ali. Eu perdi meu BVL assim, pai. Eu falei assim. BVL, mano! BVL. Quanto tempo eu não ouço isso? Porque BV é só. Só bitoca, só bitoca. BVL é beijão de língua. Exatamente. Aí eu falei assim, verdade, desafio lá na chácara, lá no sítio que eu tenho. E aí tinha uma menina que eu achava bem gatinha, né? E eu falei assim, ó, vai cair aqui, se falar pra cair, fala pra eu beijar ela. Aí o cara já caiu, não deu outro, vai lá, Vigéria. Aí eu falei, ela lá, tá. Pô, dá mó nervoso. Dá, pai. Você não primeiro sabe... beijo. O primeiro beijo já é uma doideira. Então, né? É loucura, cuzão, é loucura. Coração a mil. É porque, você... tipo, é, sei lá, é quase quando eu tô jogando, tem um clutch, tá ligado? Tem quatro caras rushando em mim, eu sozinho. Tipo assim, mano, preciso demonstrar minhas habilidades, meu pensamento tem que ser o raciocínio mais rápido possível pra conseguir, tipo, mano, deitar três caras e os três mirando em mim. Tipo, o coração sobe jogando, é sério, eu fico em choque. Primeiro e beijo. O primeiro beijo é assim, cuzão. Primeiro beijo é assim. Isso mesmo, você não sabe onde você bota a mão, você não sabe o que você faz. Você não sabe se você só cola. É. Tipo assim, se você vai ter que, tipo... Como perguntar... é que é o desenrolo pra encostar as bocas? Como que é? Então... Fica aquele silêncio, é, né? O Mítico, agora então... meu primeiro beijo foi na frente da escola, assim, primeiro beijo assim mesmo, de línguas e tal. Mano, eu beijei a mina, tipo, com a mão assim, ó, pra baixo. Você não sabe, tipo... Nossa! Ela... Parecia é dois manequinhos. Então... Mas foi da hora. Mano, foi da hora. O beijo foi da hora, assim. Tipo, a experiência, daí depois eu desenrolei, né? É bom e quando aí... bate os dentes. É, não. Tipo, aí acha que tem que morder boca, acha que tem que fazer chá. Enfiar a língua e encostar na garganta. A brisa qual foi? Eu sentei, eu levei ela pra sentar ali no matinho. E eu sentei no formigueiro, cuzão. Juro por Deus. Nossa. Tipo assim, não é brincadeira. Só que, tipo assim, não tava incomodado. E aí, só que eu fui agilizado, porque tava rolando, tipo, era um evento, assim, no sítio, né? E os jovens estavam jogando. Então eu levei ela ali rapidinho. Eu já desenrolei rapidão ali pra gente beijar. E eu tava beijando sentado. E aí eu comecei a sentir, tipo assim, quando eu desgrudei do beijo o bagulho, e ela já ralou, né? Pra já dar uma desbaratinada. Sensação de vídeo. E aí, eita porra, tá formigando a bunda esse beijo, pai. Então, assim, o bagulho é bom. Será que é essa sensação de formiga inteira? Aí eu fui ver, irmão, tinha várias picadas. Na bunda, nas pernas, mas é isso, experiência da hora pra mano, caralho. É muito da hora os primeiros beijos, eu lembro uma vez... os primeiros, tipo, o segundo também foi mó da hora. Muito da tipo, hora. Assim, eu também tava nervoso igual, meio em choque. Eu já tava com uma latinha de cerveja na mão, tá ligado? Tinha 12 anos. E, tipo, cerveja quente, assim, na garrafa de água. Tipo, lógico, o filho do Leonardo, cara, acho que é o quê do cara? É, e a mina também, tava com uma latinha de cerveja quente, assim, tipo, aí dava um... E eu pagava de louco quando eu era novinho, pai.